Venga. Yo mucho pega. Mas o vizinho vai ficar bravo comigo. Mas eu queria o cabelo rosa. Ah, eu vou fazer o cabelo rosa. Olá, boa tarde. Você veio fazer o cabelo? Ah, oi moça. Eu vim sim, vim fazer o cabelo e se der uma maquiagem. Vamos lá? Vamos. Eu quero meu cabelo cor de rosa, bem grandão. Agora espera aí que eu vou pegar as coisas para fazer a maquiagem. Tá bom. Que lindo! Igualzinho no meu sonho! Fica à vontade, tá bom? Tá bom. Já volto. Tá. Que lugar lindo! Bom, vamos acertar agora? Sim. R$150. R$150? Tá doida? É que nós fizemos o seu cabelo, maquiagem, aí deu R$150. Mas eu só tenho 20. 20? 20 reais? É 20 reais que eu tenho, moça. É isso. Eu moro na rua. Eu posso lavar uma louça, lavar um banheiro, varrer o chão. Ah, então tá, né? Deixa pra lá, então. Fica de presente pra você. Sério? É? Pode ir. Muito obrigada, moça. Muito obrigada. Eu vou te acompanhar até a porta. Tá. Tchau. Obrigada, viu? Tchau. Ai, aquele cara escapou! Um sorvete!
Sai daqui! Ei, tá meio mole. Mas tá bom, hein? Aquele estranho já conseguiu escapar, né? Então ele vai voltar aqui. Eu preciso pensar em alguma coisa para ele não roubar a nossa coberta. Eu vou montar a armadilha. Uma corda. Isso vai me ajudar muito. Será que tem alguma coisa amarrada nela? Seja o que o universo quiser. Eu vou puxar com tudo. Beleza, arrumei a corda. É isso! Como eu posso fazer uma armadilha? A Franzinha tá demorando. O que será que ela tá fazendo? Eu amei o meu cabelo. Eu acho que o Izinho vai gostar. Aí, agora eu quero ver. Franzinha, nossa, que demora! O que você tava fazendo? O que foi isso? O que foi? Por que o seu cabelo tá rosa? Você viu, Izinho? Que lindo! Olha essa maquiagem, Izinho. Olha, calma, respira. Respira. A gente sempre dá um jeito. Você sempre dá um jeito, né? Você não gostou? Era meu sonho. Eu vou ficar quieto. Eu não vou me... Chega, acabou, passou, você fez o seu sonho, tá tudo bem agora e vamos ter que conseguir dinheiro de novo. Não adianta nada ficar brigando, né? Tá. Não quero que você fique bravo, olha, eu tô linda. Eu posso até me inscrever naqueles concursos de beleza. Certeza que eu ia ganhar com esse cabelo rosa. Essa maquiagem ficou linda, ficou. Ah, Franzinha, só você mesmo fazer eu rir, mesmo gastando todo o nosso dinheiro, né? Uizinho, o que é aquilo ali? É uma coisa que eu nunca vi antes. Vamos lá ver, vamos, vem. Cuidado, hein?